A Facisa vai investir no seu talento. Vestibular Solidário 2012.2 Facisa FCM. O curso que você sempre quis fazer. Agora com bolsa de 50%. Administração, construção de edifícios, direito, enfermagem, fisioterapia, jogos digitais, sistemas de informação. Inscrições gratuitas de 22 de junho a 13 de julho. Provas 15 de julho. Mais informações 21018800 ou www.cesed.br.